Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um Mercado da Bola começando pra vocês. E família, como sempre, muita novidade, muita informação, muita notícia do seu time. Então pessoal, fiquem ligados nesse vídeo até o final pra você não perder nenhuma novidade, demorou? Antes de começar esse vídeo, pessoal, como de costume, se você for novo aqui no canal, mano, já vai se inscrevendo, porque assim você não vai perder nenhum conteúdo do seu time. E também já deixa o seu like nesse vídeo pra fortalecer o nosso trabalho, demorou? Então, sem mais delongas, pessoal, bora começar esse vídeo e bora começar lá na Europa. Vamos falar um pouquinho do Vinícius Júnior, porque o Vinícius Júnior aí nas últimas horas foi especulado em vários clubes europeus, porém, um em particular chamou bastante atenção por conta ali dos critérios da negociação. E trata-se do PSG, né, pessoal? O PSG, desde o início dessa temporada, já demonstrou um interesse no Vinícius Júnior, porém, o Real Madrid já disse que para liberar o Vini Júnior, o PSG vai ter que abrir mão aí de uma das principais peças do seu elenco. E trata-se do Mbappé, até porque o Vinícius Júnior tem uma multa rescisória lá no Real Madrid apenas de 630 milhões de libras, mano. Então é muita grana e o Real Madrid falou que para liberar o Vini Júnior vai querer o Mbappé em troca. Então essa novela Vini Júnior e PSG e Real Madrid vai criar vários episódios ainda, muita intriga vem por aí, galera, disso você pode ter certeza, e a gente vai acompanhar na íntegra essa novela aqui dentro do canal, manos. Então fiquem ligados aí, porque qualquer informação sobre essa possível transferência do Vinícius Júnior e do Mbappé, a gente vem trazer pra vocês aqui no canal em primeira mão, demorou? Agora, pessoal, voltando aqui pro Brasil, bora pro Rio de Janeiro para falar um pouco do Flamengo, né? O Flamengo não começou tão bem o Campeonato Brasileiro, chegou novo treinador, novas ideias ali, novo estilo de jogo, então o time tá meio que demorando um pouco, digamos, para se adaptar ao estilo do novo treinador. E com isso aí começaram a surgir vários rumores de alguns jogadores querendo sair da equipe do Flamengo, e segundo alguns jornais, o Rafinha, né, lateral direito do Flamengo, entrou na mira aí do Olympiacos lá da Grécia e pode deixar o clube rubro-negro já nas próximas semanas, né, pessoal? Então, o Flamengo podendo perder aí o Rafinha, que é uma das peças fundamentais desse time, né, o Jorge Jesus conseguiu fazer o Rafinha jogar muito bem nessa equipe do Flamengo. O Rafinha é um jogador de nível internacional, então é um jogador que conseguiu se adaptar muito rápido ao Flamengo, né? E pro Mengão perder o Rafinha nesse momento seria muito ruim, porque, como eu disse, é uma das principais peças desse elenco, então o Flamengo tem que fazer de tudo pra segurar o Rafinha, mano. Os Olympiacos aí chegou com uma proposta muito boa, né? Vai enviar a proposta oficial nos próximos dias, e ao que tudo indica, o Rafinha pode deixar o Flamengo nas próximas semanas. Mais informações a gente vem trazer para vocês aqui no canal também, então fiquem ligados aí. Agora, saindo do Rio, vamos até São Paulo para falar um pouco da equipe do Corinthians, manos. O Corinthians tá interessado em fechar com um jogador da equipe do Atlético Mineiro, e ao que tudo indica, as negociações já estão bem avançadas e o Timão pode anunciar o Otero já nos próximos dias, pessoal. O atacante aí de 27 anos pode deixar o Atlético Mineiro aí rumo ao Corinthians, né? Isso segundo informações da Gazeta Esportiva. O jornal ainda afirma que o plano do Timão é acertar com o Galo em uma contratação por empréstimo, né, arcando só com os salários do jogador. O Otero tem vínculo com o Atlético Mineiro até metade de 2021 e não tem sido muito utilizado pelo Jorge Sampaoli, então ele vê com bons olhos a vinda para São Paulo para atuar na equipe do Corinthians, né, pessoal? O Corinthians pode utilizar muito bem o Otero ali como até titular nesse meio campo do Corinthians, né, até porque a torcida tá meio ali que pegando no pé do Luan, enfim, de outros jogadores, então o Otero pode chegar nessa equipe do Corinthians sim para brigar por titularidade, pessoal. Bom, família, o vídeo vai encerrando por aqui, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não se esqueça de deixar o seu like, isso é muito importante, isso fortalece demais o nosso trabalho. Se você for novo, se inscreve no canal para você não perder nenhum conteúdo. Deixa nos comentários o que você achou do Mercado da Bola de hoje. E é isso aí. Um grande abraço a todos, sigam Deus e até o próximo vídeo.